Olá, meus amigos! Como vocês estão vendo, Cartola FC, o mercado está fechado, no momento que eu estou gravando. Não consegui gravar antes, né? Pois estava trabalhando e agora o mercado fechou, né? Já teve a primeira rodada, né? 0x0 Fluminense e Santos. Cristiano, coloquei ele, fez 8.0 ou 8.90. Galera, mas antes, se inscreva no canal, deixa aquele like, né? Para melhorar bastante o canal. Então, pessoal, eu fiz minha escalação aqui, vou mostrar para vocês. Minha parcial tá 8.90. Meu time é o Douglas Frederich, do Havaí. O Wellington, do São Paulo. Ó, ele vai ser titular, mas aqui tá marcando como dúvida. Mas vou arriscar. Cristiano do Fluminense, que jogou hoje, fez 8.90, não sofreu gol, foi uma boa aposta. Nathan Silva do Atlético Mineiro, Diego do São Paulo, o Alê do América Mineiro, Iago Pikachu do Fortaleza, Gustavo Scarpa do Palmeiras, Hulk como capitão do Atlético Mineiro, Calleri do São Paulo, Everaldo do América e a técnico Abel Ferreira. O Everaldo eu não ia colocar. Era um outro atacante, eu não me lembro, mas ele estava como dúvida. Eu troquei três atacantes para pegar o Everaldo. Ah, tinha que ser ele. Tomara que ele faça um golzinho para ajudar nós. Os reservas são o Walid do Fortaleza, o goleiro. Landance, nome dele. Landazuri, é o do Fortaleza. Éder do América. Juninho do América. E Erisson do Botafogo. O maior pontuador da rodada por enquanto é o João Paulo, é um goleiro, baita goleiro. Fez seis defesas. O Marco foi bem também, que é o São Paulo, foi bem também. Pessoal, vou mostrar num outro aplicativo pra vocês. Essa é a escassez, mas lá no aplicativo ele mostra as quantidades de cartoletas. Pessoal, não sei como vai ficar a tela aí pra vocês, né? Acho que vai ficar assim normal. Mas vou mostrar aqui, ó. Parciais. Do time errado aqui. Aqui, canal do Fabão. Procura lá, galera, o canal do Fabão. No YouTuber. É só aí, o canal do Fabão YouTuber. Vai estar lá. Ó. Antes de eu entrar, eu tava. Nossa, aumentou a barra de cartoleta. Antes de entrar. Quando acabou o jogo, pessoal? Tava 4.80 de cartoleta, agora foi para 5.70. Então tá bom, né? Quando aumentar, melhor. Mas essa aqui é só uma base, né? Não é, eu não vou ganhar 5.70 depois que acabar a rodada. Ele só é uma base, como que eu vou ganhar? Se aqui dá 5.70, eu vou ganhar uns 4, 4.90, 5.10 por aí, né? Tem bastante jogadores. E também, ó, tem outros times aqui, ó, que são amigos meus, né? O primeiro aqui não é amigo meu, né? Porque eu precisei o nome errado. Na verdade, esse aqui é o quarto que é o Wars, é um amigo meu. Ela é um amigo meu. Esse Pirapó Pro Esportes é a minha segunda conta. Vamos lá, ó, galera, daqui é a segunda minha conta. Esse aqui tá bem mal, hein? Clore Manuel, toma amarelo. E o Abel Ferreira foi bom. O seguinte, pessoal, esse aqui eu escalo jogadores sem pensar. O que vier, eu coloco tipo qualquer um, entendeu? Tipo assim, eu não dou prioridade, entendeu? A prioridade é o canal do Fabão, que é o nome do canal, né? Mas assim, eu coloco assim, nem primeira rodada eu não consegui colocar. Mas no ano passado eu sempre fazia o seguinte, pessoal. Aqui na minha segunda conta, eu fazia um jogador de cada time. Eu dava preferência no time que jogava em casa. Nem se eu escalei o Everton, que é do Palmeiras, eu não podia escalar outro jogador do Palmeiras. Assim vai, igual o jogador, Atlético, São Paulo, né? Aqui eu tinha que fazer isso, né? Porque eu tinha que ganhar a cartoleta para poder ter, né? Porque eu não consegui escalar os jogadores, né? Senão, se escalar jogadores que às vezes não vão fazer pontuação, né? Aí não vou ganhar cartoletas, né?
Porque nas cinco primeiras rodadas tem que precisar cartoleta. Quanto mais ganhar essas cinco, melhor. Né? Aqui no meu canal do Fabão, eu não priorizo muita pontuação. Eu priorizo as cartoletas. Todo ano. Né? Eu sempre quero chegar lá entre os 10. Né? No ano passado eu escalei errado a primeira rodada. Aí na primeira rodada eu ganhei 15 cartoletas. Tem gente que ganhou 35, tem um cara que ganhou 42 na primeira rodada, aí já ficou bom, né? Aí eu espero que esse ano fique bom. Eu tô ganhando 5. Se eu ganhar 15, tá bom, né? Pra mim ainda manter o mesmo nível do ano passado. E agora o Brasileirão começou. Lembrando, pessoal, não sei se eu vou gravar muito de cartão, né? Dependendo do tanto de visualização, né? Se tiver 100 likes nesse vídeo, né? Que eu acho que isso é difícil acontecer, né? Porque o YouTube não tá dando sugestões pro time, né? Não estou falando errado, pessoal. É, dando sugestões para vocês verem, né? Para quem vai ver outras pessoas novas do canal, né? Então fica complicado. Mas a quem vê e quer ver mais cartolas, deixa o like aí, ó. Porque às vezes vai ter cartola, mas vai mais no meio do campeonato, né? Vai dependendo do, né? Agora, se tiver bastante visu, sem like, aí dá pra ir da rodada, né? É, lembrando que já tô errado, né? Começando atrasado, depois gravado o vídeo antes, não consegui, porque tava trabalhando. Essa é uma rodada hoje, sábado. Tô gravando. Tive a 0x0 Fluminense e Santos. Logo mais às 7 horas, daqui a 10 minutos. Você pode ver em reloginho assim na gravação. Tem Atlético Goianiense e Flamengo. Né? Eu vou gravar um vídeo de. Eu ia gravar um. Não, já não. Eu ia gravar um vídeo de palpite, né? Mas não vai valer a pena por causa que já teve o primeiro jogo. Então eu vou dar o palpite agora. Então. Vou colocar na descrição, no título, como dica do Cartola e palpites pro Brasileirão. O jogo do Flamengo é 1x0 Flamengo. Pra quem escalou a zaga do Flamengo, vai se dar bem por mim, né? Porque não sei por o Flamengo. Palmeiras e o Ceará, 2x0 Palmeiras. Eu coloquei dois jogadores do Palmeiras. Coritiba. E amanhã. O jogo do Palmeiras é 9 horas hoje, sábado. Amanhã, domingo, Curitiba e Goiás às 11 horas da manhã. 1x0 Curitiba. Botafogo e Corinthians às 4 horas. 1x1, eu achei jogo de empate, vai ser 1x1. Atlético Mineiro e Internacional. 2x1 Atlético. 2x1 Atlético. Fortaleza e Cuiabá, 6 horas. 2x2. Havaí e América. 2x1 América. São Paulo e Atlético. 1x0 São Paulo. Todo ano tem um jogo que tem goleada, né? Mas esse ano, não sei não, pessoal. Acho que não vai ter goleada, não. Juventude e Bragantino, 1x0 Bragantino. Então, pessoal, fiquem atentos nos próximos vídeos. Na próxima semana tem jogo no sábado, né? Palmeiras tem dois jogos fáceis, né? Por enquanto. América também, se vencer hoje, fica bom para ele vencer o Juventude. Corinthians, pode ser que não ganhe ou empata, mas acho que em casa é perigoso ganhar esse jogo do Havaí. O Cuiabá e o Fluminense tá mais para empate novamente pro Fluminense. Santos Curitiba. Eu acho que os dois times vai brigar para não cair. O Santos esse ano vai brigar para não cair. Flamengo e São Paulo, eu acho que dá Flamengo esse jogo. São Paulo não ganha. Bragantino e Atlético Mineiro, eu acho que dá empate. Internacional e Fortaleza, eu acho que dá Inter. Atlético e Paranense e Atlético Mineiro, os dois Atlético, né? O duelo.
Mas eu acho que dá empate por causa do gramado do Atlético. Não sei, mas pode ser que dê empate. Ceará e Botafogo. Dá empate também. Só vou ter meu vídeo por aqui. Até a próxima, o vídeo. E deixa seu like sem lag de meta para o próximo vídeo de Cartola.